recentemente um vídeo pra mostrar meu estúdio novo. Ele já tá pronto faz muitos meses. E vocês já viram ele várias vezes aí no fundo dos vídeos ou nas minhas lives. Mas agora finalmente vou mostrar ele em mais detalhes. Esse sample de guitarra no início do vídeo acaba de sacrificar a monetização do vídeo. Mas não tem problema, porque esse vídeo aqui é patrocinado pelo Prime Gaming. Vocês já conhecem a Amazon Prime, né? Se você conhece, tá ligado que a assinatura Prime te dá diversos benefícios, como entregas grátis na Amazon, acesso a filmes e séries no Prime Video e um sub por mês para passar para qualquer streamer na Twitch. Mas vocês sabiam que o Prime Gaming também tá incluso na assinatura? Com o Prime Gaming, vocês têm acesso a conteúdo exclusivo em diversos jogos super populares como GTA Online, Warzone, Apex Legends, FIFA e vários outros jogos. Além disso, a assinatura também te dá alguns jogos de graça todo mês. Eu quero pegar o conteúdo mensal do GTA Online. Então, a gente vê aqui nessa página todos os jogos em que tem conteúdo disponível para resgatar. E aqui tá o GTA Online. Temos aqui, ó, obtenha até 400 mil dinheiros do GTA para cada mês que jogar GTA Online. Tá certo? Então eu vou clicar para resgatar aqui, ó. Aí tem que linkar a conta do jogo logo em seguida. Então tá feito aqui o vínculo entre as duas contas, né? Minha conta Prime e minha conta da Rockstar. E basta clicar aqui para concluir o resgate e ganhar essa grana aqui no GTA Online. E claro, não é só uma vez esse resgate. Se você continuar com a assinatura Prime nos meses seguintes, você vai continuar resgatando todo mês esse conteúdo no GTA Online e todos os outros conteúdos nos outros jogos, mensalmente. Se você ficou interessado nos benefícios do Prime, é só clicar no primeiro link abaixo para fazer sua assinatura. E aqui tá o meu estúdio, vou dar um rolezinho para mostrar para vocês aí. Esse quarto aqui tem um tamanho perfeito pro que eu preciso. Não é muito pequeno, não é muito grande, é ideal. Então você deve estar se perguntando: ué, cadê os computadores? Ué, os computadores, meu amigo? Os computadores estão do outro lado da parede. É, eu sei que isso aqui não tá muito bonito, é muito cabo, mas vocês conseguem ver que os cabos estão todos entrando naquele buraco na parede? Pois é. Os computadores estão do outro lado da parede. E isso é uma coisa que eu tava planejando fazer há muito tempo, só que eu não tinha espaço suficiente para isso, eu não tinha estrutura, porque eu preciso de algum quarto do outro lado da parede que tenha algum cantinho que eu possa deixar esses computadores. Na verdade, eles estão na sala do apartamento. É num canto da sala. E eu não vou mostrar isso agora para vocês, porque tá muito feio ainda. Eu quero bolar ainda um móvel para botar eles dentro, rotear os cabos direitinho para não ficar tão feio. Agora você me pergunta, para que deixar os computadores do outro lado da parede? São três motivos principais. Primeiramente, barulho. Os dois computadores trabalhando junto, principalmente durante uma live ou uma gravação, eles fazem muito barulho. O de game, rodando a placa de vídeo quentinha, e o de stream com o processamento todo. Então é um barulho todo que eu me livrei. Parece que não tem computador ligado aqui, sabe? Tá tudo lá do outro lado da parede. Nossa, é um trava-língua, mano. Tá tudo lá do outro lado. Então eu não ouço nada. A outra questão é a temperatura. Os dois computadores também costumam aquecer muito um quarto, mesmo um quarto desse tamanho aqui. Não aquece mais, tá lá do outro lado da parede. Não preciso mais me incomodar com isso. E a última vantagem, claro, o espaço. Sobrou muito espaço aqui no quarto agora, que não tem que botar esses dois trambolhos aqui. Agora, sobre essa bagunça aqui embaixo, no começo ela me incomodou um pouquinho, mas eu vivo mexendo coisas pra lá e pra cá, eu não posso simplesmente prender os cabos com um monte de abraçadeira, depois vou ter que cortar as abraçadeiras e bagunçar tudo de novo, eu vivo mexendo as coisas. Essa mesa aqui vocês já conhecem, né? Já mostrei umas duas vezes ela. Se eu não me engano, é 1,60 por 70. É uma madeira maciça em cima desse apoio aqui que suporta ela inteira, então não tem chance dela dar aquela contorcida, né? E ela tem o recurso do motorzinho, né, que sobe e desce a mesa. É que às vezes eu trabalho de pé. Porra nenhuma, nem uso esse recurso aí. Agora vamos falar um pouco sobre esses dois alienígenas flutuando em cima da mesa. Esse aqui sempre chama a atenção de quem entra no quarto. Isso aqui é um softbox
pessoal da fotografia, audiovisual, sabe o que que é? É basicamente um negocião para deixar a luz bem suave. A luz vem desse aparelho aqui, que é um Amaran 100D. E ele é super forte, ela é super forte na verdade essa luz. E esse caixotão redondo aqui, ele serve para deixar ela bem suave. E eu adquiri essa luz por um motivo. Quanto maior a fonte de luz, menos forte ela precisa ser. É como se fosse uma janela enorme do teu lado. É bem interessante como funciona. A luz é fraca, só que ela é enorme. Então ela ilumina muito bem e não incomoda os olhos. E para que serve esse bagulhinho quadriculado aqui? Isso aqui a gente encaixa na luz para direcionar ela melhor. Daí ela não espalha para o resto do quarto, ela fica só concentrada na minha cara. Agora, esse maluco aqui, isso aqui é só um refletor. Ó, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Um negocinho que está segurando aqui um refletor simples para a luz da Elgato. Aí eu consigo aproveitar muito melhor essa luz da Elgato sem ter que virar ela para minha cara também. Ela rebate aqui e me ilumina de forma bem suave nesse lado também. E agora a minha querida Stratocaster, que eu tenho há quase 10 anos, tá aqui funcionando muito bem. Falta dar uma reguladinha nela, mas tá top ainda. Enquanto eu tava lá no Canadá, eu troquei os captadores dela de novo. Eu botei uns de uma marca chamada Bare Knuckles e o nome deles é Mother's Milk. Sim, eu só toco Red Hot. Eu não tô zoando. Eu tenho esse pedalzinho de distorção aqui, especialmente para isso, o Boss DS2, que é um pedal muito importante aí se você quiser timbrar a guitarra e deixar o som parecido com o do Frusciante. Já esse cara aqui, que tá meio empoeirado, inclusive, eu vou confessar o seguinte: foi um pouco de extravagância de minha parte. Foi um luxo não tão necessário assim, porque esse bicho é caro. É uma pedaleira que tem um recurso especial. Ela clona timbres de amplificadores. Então tu bota ela para ouvir um amplificador específico e ela basicamente clona o bagulho e fica idêntico. E não, eu não tenho nenhum uso para esse recurso, mas eu baixo online o amplificador que eu quiser, que é uma imitação perfeita. Tudo para continuar tocando só Red Hot. Esse carinha aqui é um Jubilee. É um monitorzinho aí que eu uso para ouvir minha própria guitarra. É mais para estudo mesmo, não é para fazer som alto nem nada. Agora, uma das minhas coisas preferidas desse estúdio aqui são esses trilhos. Essa ideia foi sensacional. Quem me deu essa ideia foi o Pitã. Olha só como é que funciona. Tem dois trilhos paralelos fixos no teto. Aí tem dois trilhos móveis que vão para lá e para cá e param onde eu quiser. Olha lá. Aquela torrinha que eu tô empurrando lá é do VR, que não tenho usado muito, mas enfim. Isso aqui é a tela verde da Elgato, que eu pendurei aí nos trilhos. Toda a iluminação fica pendurada também nos trilhos, e eu movo elas para onde eu quiser. Basicamente fica em qualquer lugar do quarto. E o interruptor do quarto liga e desliga esse filtro de linha aqui, que está dando energia para iluminação. Essa aqui foi uma tentativa meio tosca de reproduzir aquele material. Para essa luz da Elgato, eu fiz com papelão, ficou meia boca, mas até que funciona bem. Direciona a luz para onde eu quero. E a acústica do quarto, como é que tá, hein? Você sabe que eu sou um cara chato para isso, né? Eu vivo falando de reverb, eu sou o chato do reverb. Tudo reverb, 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 reverb. Então, talvez a acústica não seja perfeita, mas ela era muito pior. Isso até eu instalar esses painéis acústicos aqui. Esses painéis são basicamente molduras de madeira com lã de rocha no meio. E esses do canto, especificamente, são os que mais fazem diferença. Eles são triangulares. Tem esse formato aqui, tem lã de rocha aqui dentro. O nome deles é armadilha de graves, esses aqui especificamente, ou bass traps. E tem os painéis mais normais também, mas os que realmente vão fazer diferença são os do canto. Essa aqui é uma TV de 55 polegadas, se não me engano, que eu comprei especialmente para jogar
sentado nessa poltrona aqui. E eu instalei ela com tipo um braço sanfona. Eu posso puxar aqui a TV, mas ela é tão fininha que eu acho que se eu puxar ela entorta. Enfim, eu consigo afastar ela da parede até mais ou menos aqui assim, para deixar mais próximo da poltrona e enxergar melhor. A porta! Eu preciso falar sobre a porta. Isso é relevante. Essa porta aqui ficava aqui no meio do quarto. Imagina o desperdício de espaço botar uma porta no meio da parede. É porque antigamente, nesse quarto aqui tinha um armário embutido aqui onde tá a porta. Então, a porta tinha que começar aqui. A gente fechou ela aqui e abriu ela aqui. Isso aqui é uma porta acústica. E ela tem esse negocinho que eu acho bem legal. Olha só. Se liga. E olha a sujeira de perto. O bagulhinho baixando enquanto eu fecho a porta. Aí ela sela na parte de baixo. Nossa, agora apareceu essa sujeira aí, esse espelho da Elvira. Putz! Porra, eu podia ter dado uma varrida no quarto, né, antes de fazer esse vídeo. E pra finalizar, vamos falar dos móveis também. Eu peguei esse tapete aqui. Isso aqui tudo não é sujeira nem nada, não é mancha. É que ele tem umas fibras. Sabe como é que funciona, né? Tipo, se tu passar o dedo, tu desenha nele. Sabe aquele negócio? Essa poltrona aqui eu comprei especialmente pra virar o tiozão jogador de videogame. Só que acaba que ela machuca minhas costas se eu ficar 4 horas direto na poltrona fazendo uma live. E isso é muito normal, na verdade. Você não pode ficar 4 horas numa poltrona. Então acaba que eu não tô mais usando ela pra fazer gravações ou lives. Eu tô... A Gabi tá usando ela. Ela vem aqui, senta e fica junto comigo aqui. E é isso. E eu sento nela de vez em quando eu quero relaxar. Essa mesinha aqui é muito simples. Tem algumas coisas em cima aí, só pra apoio mesmo. Tem alguns cabos aí pra carregar coisas diferentes. Os controles e etc. Esse amplificador aqui, eu também comprei em 2012 junto com a minha guitarra. É um Fender Blues Junior 3, se eu não me engano. Eu não uso ele, ele tá aqui só pra enfeite. Eu gosto de guardar ele como recordação, acho que é uma decoração bonita. Acaba que o som dele não me agrada tanto assim, então eu não uso mais ele. E é claro, essa lindíssima placa de 1 milhão de inscritos, que é um colosso, o bagulho é gigantesco e pesadíssima. Amo essa placa, tenho muito carinho por essa delícia. Enfim, esse aqui então é o meu estúdio, manos. É tipo o estúdio dos meus sonhos, sabe? É exatamente como eu gostaria que tudo fosse. Esse celular aqui, ele não tem uma qualidade de filmagem muito boa, sabe? Não é melhor que as minhas câmeras ali, por exemplo, mas é o único que consegue filmar com um ângulo bem aberto, como o que vocês estavam vendo agora. E é isso então, valeu por assistir o vídeo. Se você tiver alguma dúvida aí, que peça é essa, pra que isso serve, como isso funciona, só deixar aí nos comentários. Obrigado aí, Prime Gaming, pelo patrocínio. E eu vou ficando por aqui. Valeu.